mim, uma das coisas que as crianças nos ensinam, que a gente tem que levar para a nossa vida adulta, é a criatividade delas, que se traduz muito na capacidade de imaginar. Então, a gente vê uma criança brincando sozinha, ela está lá, inventando uma história, conversando com os brinquedos, criando mil ideias diferentes. E aí o adulto entra e faz o quê? Pega a caixa para ler o manual de instruções, para saber como monta aquele joguinho, como é que são as regras. E a criança, ela não quer isso. Ela quer criar uma coisa diferente do jeito dela e ela se diverte assim. E aí quando a gente vai ver, a brincadeira que ela inventou às vezes é mais legal do que o jeito certo de fazer as coisas. Então eu acho que isso é uma coisa muito legal que a gente tem que prestar atenção e tentar incorporar no nosso dia a dia para desenvolver cada vez mais essa capacidade criativa, imaginativa e que se traduz em coisas novas no nosso dia a dia.